Famílias, eu sou a professora Karine, professora do berçário, e vim dar algumas dicas de como evitar o coronavírus. Pois precisamos ter um cuidado especial com os nossos bebês, principalmente porque eles são vulneráveis. A primeira dica é: sempre quando for pegar o bebê, lavar muito bem as mãos e passar álcool em gel. O ideal é ficar de quarentena, mas se precisar sair, evitar de levar o bebê e, ao chegar em casa, trocar toda a roupa. Deixar a casa o mais arejado possível, pois uma casa fechada tem o maior risco do vírus circular. Para os bebês que já engatinham, o ideal é o responsável lavar as mãos do bebê com mais frequência e evitar também que eles coloquem as mãos na boca e as passem nos olhos. Se o responsável estiver resfriado, o uso de máscara é essencial. Evitar também de beijar o bebê e abraçá-lo. Fazendo algumas dessas dicas, evitamos que o vírus se propague e assim podemos voltar à nossa rotina o mais rápido possível. Eu conto com vocês. Beijos e tchau, tchau!